coisa que tem pra fazer quando tá dentro d'água surfando, independente do mar, grande, pequeno, médio, eu sempre tô caçando estudos. É, free surf foi o que eu escolhi pro resto da minha carreira. Cara, agora, eu queria estar dentro do tubo do Terru. É minha terra natal, minha família toda é portuguesa, meus avós, eu inclusive tenho cidadania portuguesa, tenho passaporte português. E é uma marca que é a cara do surf, sempre apoiou, continua apoiando. É uma marca de surfista. Dá pra pagar um monte de conta, dá pra virar viagens pra ir atrás de ondas, mas com certeza é sempre bom, é um estímulo a mais. E vai ser consequência dos tubos. Quem pegar mais tubo vai levar esses 7.500 euros para casa. Infelizmente, com o que aconteceu com o Ricardinho, eu acabei ficando com a vaga dele. E vou aproveitar a oportunidade para representar ele da melhor maneira possível, né, como ele faria, e tentar trazer esse título em homenagem a ele.